shuffling. Iuri. Mais uma vez, recebe, passe na esquerda, não há impedimento. Chega o Botafogo. Dimas para o Iuri mais uma vez. Fica sem alternativa. O passe foi muito legal para o Vitinho, hein? Iuri. Falta do escudeiro. O Iuri está atormentando desde o comecinho do jogo. Cai pela direita, vem pela esquerda. Se desequilibrou ali, conseguiu tocar mais atrás para o Iuri.
Buscou a tabelinha, Iuri no cruzamento, toque! Iuri que tabelou, a gente tá vendo aí já o cruzamento do Iuri. E o Caculé, ó, se jogou pra bola, tocou, ela foi no cantinho. E aí vai tentar a descida aqui pelo lado esquerdo, Iuri. Jogou na frente, boa. Arthur, encara a marcação do Iuri, lateral para o... Com o Vitor, do Ilho. Iuri, boa finta. Deu muito tempo, né? Jogou com o Duílio, dele pro Iuri, Iuri girou bem. It's the last day.
wanna see the lights go up, go down. I wanna see the drinks go up, go down. I wanna see the girls go up, go down. Your time is running out. Oferecimento Videomix, filmando e fotografando o seu evento.